dando início à solenidade do lançamento da pedra fundamental da construção CT Coral Rodolfo Aguiar, Ninho das Cobras. Vamos exatamente dar início a essa solenidade como uma bênção cristã, uma bênção católica, a ser promovida pelo Padre João Carlos. Padre João Carlos, por favor. Senhor, eu sei que é teu este lugar, todos querem te adorar, toma a tua direção. Senhor, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz vamos fazer. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim, o teu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. A nossa proteção está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Deus, do qual todo bem tem origem e progresso, concedei as nossas súplicas que o edifício que ora iniciamos em louvor do vosso nome, pelo celeste auxílio da vossa sabedoria, venha a chegar ao teu termo, por Cristo nosso Senhor. Há uma passagem dirigida aos construtores, viu, Rodolfo, na Sagrada Escritura, que diz que o construtor sábio é aquele que inicialmente planeja, projeta, organiza, se organiza e realiza. Hoje nós estamos projetando. É a primeira pedra a gente coloca. É um sonho, ainda é um sonho. Mas toda realidade, antes de ser realidade, é um sonho. A gente primeiro sonha, a gente primeiro discute, depois a palavra se torna ação. O que nós pedimos a Deus no dia de hoje é que nos dê a graça de concluirmos o projeto que a gente já viu estampado ali na entrada. Tem um outdoor, tem lá o projeto, tem uma planta. Eu, quando entrei, prestei atenção. É um projeto arrojado. Ambicioso, não. Ambicioso, não, porque tudo que é para Santa Cruz é pequeno. Porque é a torcida, porque é o amor que a gente tem, porque a força que o Santa Cruz tem é muito grande. É maior do que qualquer sonho. Por isso que a gente sonha grande. Adquirir esse espaço. Por isso que esse sonho é grande, é claro. Sonhar pequeno é para medíocre. A gente sonha grande, que é para realizar coisas grandes. A aquisição desse centro marca passagens, porque a gente está entrando numa sociedade muito moderna, a gente está tendo uma nova realidade em todos os setores, economia, política. O estado de Pernambuco vem se deslanchando, tem tendo uma projeção nacional, com todo o avanço que tem por aqui. O Santa Cruz não pode ficar atrás, não, vai acompanhando o progresso e vai abrindo caminhos. Aqui muitos sonhos de muita gente se tornarão realidade. Nós pedimos a Deus que aqui seja um lugar mais do que abençoado. Seja um lugar da felicidade, da partilha, da troca, das boas amizades, das boas palavras, da boa convivência. Seja um lugar da formação do bom atleta, que não é só bom porque é bom de perna, é bom porque tem cabeça, tem caráter, tem atitude. Nós estamos chegando numa época em que o discurso se torna vazio se você não parte para a prática. Aí por isso a gente tem que dar os parabéns
a Antônio Luiz pela aquisição deste local na sua gestão, porque é um sonho antigo e necessário. Mas quando a gente fala de Antônio Luiz, a gente também logo vislumbra que é um homem grande. Porque dividir-se entre a atividade de vereador e de presidente de Santa Cruz, o cara tem que ser muito arrojado. É, tem que ter muito pulso. E muitas vezes, quando eu peço a Antônio Luiz um favor para arrumar uma coisa para um amigo ou uma amiga e pergunto, de que horas pode chegar na sua casa? O cara diz, chegue 7 horas da manhã. 7 horas da manhã, meu filho, o cabo é madrugador. Muitas vezes ainda vejo 10, 11 horas da noite, nosso amigo na rua, organizando isso e organizando aquilo. A gente tem muito a agradecer. Mas Antônio Luiz é essa continuidade de grandes homens que vem passando pelo Santa Cruz, como Rodolfo Aguiar. Pedimos a Deus que os abençoe com uma vida longa, com muita saúde, com prosperidade nos seus projetos e abençoe as gerações futuras. Porque eu já batizei o neto de Rodolfo. A gente também tem que pensar nos que virão, nas gerações futuras, naqueles que estarão aqui daqui a 5, 10, 15, 20 anos. Esperamos que nós estejamos também. As outras pessoas virão atrás de nós. E a herança que a gente vai deixando, o legado que a gente deixa, é muito importante. Porque cada um ocupa na história o lugar que merece. E ninguém fica na história por coincidência, não. Faz por onde. E a gente tem que agradecer a Deus. A gente tem que pedir a Deus que nos dê agora cabeça para organizar os recursos, botar mãos à obra e concluir aqui esse local. Centro de treinamento. Aqui muita gente vai sair e muita gente será conhecida mundialmente. Muitas crianças passarão por aqui. Muitas crianças passarão por aqui e terão suas vidas transformadas exatamente porque passaram por aqui. Deus é bom. E quando a gente agradece, a gente já está estendendo a mão para pedir, porque a gente só pede a quem tem para dar. A gente agradece a Deus o fato de nós estarmos aqui. Porque ainda hoje de noite eu vou baixar minhas fotos todas na internet e daqui a 20 anos eu vou poder dizer, depois que ver isso tudo transformado, tudo assim, 5 estrelas, né? Tudo assim, de ponta, eu vou poder dizer assim, caramba, eu estive lá. Essa alegria ninguém pode tirar da gente. Nós estamos aqui. Quando hoje é apenas um projeto, e quando isso for uma realidade, a gente vai poder dizer, né, João? Nós estivemos lá. E nós fizemos a diferença porque nós estivemos lá. Que Deus nos abençoe. Com vida longa, com saúde, com prosperidade, com crescimento e com vitórias. Amém. Amém.